Não tem água da boa. Eu quase não saio. Bora, não, pedala. Essa cara da velha não sai do lugar. Ai, desgama pra reclamar. Pois então desse vai a pé, porque eu mesmo não me carrego mais não. Vou mesmo. Melhor ir a pé do que nessa bicicleta cair nos pedaços. Meu Deus, o que foi que eu vim fazer aqui nesse... Uma hora dessa eu estaria no shopping tomando milkshake. Tava 3 léguas com minha carinha, levando uma menina velha. Tu vai. Abraão, para de brincar. No fim do meio de sol nessas estradas. Tão fugindo, né? Não é a minha situação, não. Ainda quer que eu seja educada? Pode esquentar os cascos na tela quente. Você me amava, sempre soube que você e a Marivalda combinaram tudo direitinho para... Não era com Sabina? Hã? Que? Como assim? Filhos, Espírito Santo, para celebrar o amor entre Sabrina e Roberto. Algum dos dois tem alguma declaração? Que verso isso aqui? Se alguém quiser algo, Roberto e Sabrina aceitam eternizar esse amor aos olhos de Deus? Sim, meu pai. Pois, Agora vamos festejar, meu povo. Vivo novo! Esse ano de 2025. quem não faz mal a ninguém. O sertanejo do norte que de pau de arara vem, aos arara também. Eita, mãe vai dar bem. Eita, filhos também. Eita, mãe vai dar bem. Eita, filhos também. Brasil!
Vocês, a nossa marcadora Laila Silva, ela que vem representando a fé do povo nordestino. Posso imaginar, tem o sol clareando, lá onde canta o sabiá, tem a bondade nos olhos de um homem trabalhador que usa chapéu de no meu sertão chique, chique, é a bandeira do Nordeste, tem forró, vaquejada, short, baião de leste a oeste, tem a bondade nos olhos de um homem trabalhador que usa chapéu de pai com humildade e suspiro.
a majestade da família Filhos de Minhã, ela que vem representando a força e a coragem da geração de ferro. E o nome dela é Samir. Dá seu som, minha rainha. Quebra tudo, minha majestade! Nem sem existir dificuldades. O dia 28/6 de 2024 vai ficar marcada a música de São João que tocar. Você deixou um legado gigante de amor, dedicação, amizade e muito brilho. A gente sente demais a sua falta, mas também tenha certeza de que agora você está no céu, cantando e dançando, como se estivesse
conosco, com aquele sorriso no rosto e animação que só você conseguiu expressar. Descanse em paz, Fabrício, pra sempre, eterno quadrilheiro. Estou apaixonado. A soma de três corações solução enganado. Todos sabem que os outros pensam